Então, pessoal, o que eu quero ser bem sincero com vocês aqui. A questão de vermifugar peixe, guppy, eu nunca me preocupei com isso. As doenças que mais me preocuparam, porque que eu vi, né, e que realmente mataram guppies, mesmo que eu perdi guppies, foi o íctio e é a tuberculose, como a gente chama, que é a barriga seca, né, como muitos conhecem como tuberculose. E por que a questão da vermifugação, eu nunca me preocupei com isso. Até então, pode ser até ignorância da minha parte, eu nunca vi essa necessidade dentro da minha criação. Eu sempre enxerguei problemas e tive problemas com relação ao íctio quando eu adquiri peixe de fora, pessoal. Teve uma vez que eu adquiri peixe de fora, eu comprei o remédio para tratar, mas não teve jeito, não adiantou. Foi só no início da minha criação, quando eu adquiri alguns peixes já contaminados, já vieram com íctio. Depois disso, eu passei vários invernos e nunca mais tive íctio na minha criação. Porque eu perdi tudo que tinha naquele período, foi bem no início, com íctio. Usei remédio, tá? Usei folha de castanhola, usei várias coisas, comprei aquele íctio lá na Labcom. Usei. Mas não resolveu, perdi todos mesmo. E a partir dali, como a gente começou a fazer um trabalho, fiquei um tempo ali sem nada, né? Esperei passar o inverno, foi num período de frio. E aí eu adquiri matrizes, novos guppies de outros lugares. E dali pra frente eu não parei mais, e também nunca mais tive problema com íctio. Então, o íctio, ele é muito transmissível. Se você adquirir um peixe com ele, ele vai passar para todos os outros. Ele transmite com uma facilidade muito grande. E o íctio é aquelas pontinhos brancos no peixe. Parece que está cheio de areia. Parece que ele rolou na areia e está cheio de areia grudada nas escamas. Ele fica com aqueles pontinhos pequenos brancos. E é fatal, fatal. Eu tentei tratar e não tive sucesso. Então, eu acredito assim, que você tem que tomar muito cuidado com o peixe que você traz de fora. Se a sua criação não tem íctio, não vai desenvolver íctio. É a minha maneira de pensar, porque depois disso faz mais de 4 anos que eu estou criando peixe. É raro eu adquirir peixe de fora. Eu gosto de trabalhar com o que eu tenho dentro da minha criação. Quando eu adquiri peixes de fora, eu sempre procuro deixar eles ali num isolamento, um tempo, num aquário, sempre misturar com o restante dos outros, porque justamente para perceber se não vai desenvolver nenhum problema. Então é algo que eu aconselho, toda vez que você for adquirir peixes, se trouxer um peixe de fora, tome esse cuidado de deixar ele no aquário ali separado por alguns meses, antes de tentar fazer algum cruzamento, antes de tentar misturar com os peixes que você tem, tá? Volto a dizer, essa doença me preocupou porque eu tive e já perdi tudo, mas foi no início, não tinha muitos peixes também não. Outra doença que me preocupou, que eu já perdi muito peixe com isso, é a tal da tuberculose, né? Que é uma infecção bacteriana, segundo os técnicos dizem, tá? Eu não estou aqui para dizer que eu sei o que é essa doença, eu só estou aqui para dizer como que eu lido com ela. Tá? De vez em quando, na minha criação, quando surge algum peixe com uma magreza que eu sei que está fora do normal, eu já retiro esse peixe. Por isso que eu gosto muito de visualizar meus peixes. A caixa d'água, ela é boa, a caixa de 500 litros, a água verde, ela é boa no sentido assim, de desenvolvimento, os peixes desenvolvem bem. Mas é perigosa porque ela esconde a maioria dos peixes.
E se ali tem algum desenvolvendo algum tipo de doença. Então ela é meio perigosa nesse sentido. Então, mesmo criando meus peixes em caixa d'água, vocês sabem que eu crio e eles desenvolvem muito bem em caixa d'água, como vocês já viram em alguns vídeos aí, eu tenho o hábito de estar sempre de olho ali, passando uma peneira, trazendo eles para a superfície, dando uma olhada no desenvolvimento deles. Tanto que alguns vídeos atrás ali, fazendo isso, eu observei que tinha vários machos na caixa lá dos Big Ear, né? Muito bonitos, fortes. E eu já até separei eles. Então, às vezes eu passo a peneira de tempo em tempo, faço uma despesca, coloco no aquário, visualizo, vejo se tem peixe ali com esses sinais de magreza extrema e eu retiro, pessoal. Já tentei tratar, não adianta, não tem cura essa doença, tá? Transmite, alguns falam que sim, alguns falam que se você deixar esse peixe doente, e se ele vier a morrer e você não vê, os outros ficam beliscando eles ali e se contaminam com essa bactéria. Alguns dizem isso. Outros falam que não. Que o único que consegue transmitir essa doença é a mãe para os filhos. Se a mãe é tuberculosa, ela vai passar isso para os seus filhotes. Então, pessoal, um cuidado extremo que eu tomo é se eu vejo assim, uma fêmea, se ela não tiver bem gordinha, com aspecto saudável, com a barriga grande, com aquele ponto preto, eu não coloco para poder, com machos, para poder se reproduzir. Se ela tiver magra, com um aspecto de magreza, mesmo que não seja essa magreza extrema da barriga seca, eu procuro já deixar ela ali ainda mais um pouco, esperar para ver se ela vai dar uma engordadinha, antes de pensar colocar ela para reproduzir. Porque se ela tiver com a tuberculose, pode ter certeza. Às vezes ela está com a tuberculose, mas como ela não, o organismo dela não exigiu muito dela, a tuberculose ela está controlada. Mas quando ela pega, cria, se você não tomar esse cuidado, essa fêmea, logo que criar, ela vai desenvolver essa magreza extrema. Criou, ela vai desenvolver a magreza extrema e não tem o que salva essa fêmea. Ela vai encurvar, a barriga vai secar. E pode ter certeza que todos aqueles filhotinhos delas ali estão contaminados. Estão tudo com tuberculose. Você precisa descartar tudo. Então toma muito cuidado na hora de separar. Eu faço isso e é um conselho que eu dou, né, nessa questão da barriga seca aí. Não vou entrar aqui em detalhes de onde veio, da procedência, só pelo que a gente vê dos técnicos aí da área, né, das pessoas que mais entendidas, é a respeito de que se trata de uma doença que não tem cura. Então, percebeu, tira um peixe que está com uma fraqueza, uma magreza ali, tira da sua criação, não corra risco. Se é transmissível ou não é, é um peixe que não vai te dar futuro na sua criação, tá? Ele não adianta só querer recuperar ele, que se for, mesmo que ele tiver filhotes, esses filhotes já estarão condenados, estarão todos praticamente já doentes. Então não queira isso com a sua criação. Então como que eu lido com ela? O ictio nunca mais tive problema, porque para mim, dentro da minha criação hoje não tem. Então, e como é raro eu adquirir, então eu lido assim. Se eu vier a adquirir, como já fiz no passado, deixa isolado por alguns meses, esse peixe, tá? Para depois não teve problema nenhum, não desenvolveu nenhuma doença, aí você começa a colocar ele com os seus. Com relação a essa tuberculose, a barriga seca, se eu perceber já desde pequenininho, algum peixe começou a desenvolver uma magreza, se ele está reto ali, aquela barriguinha reta, não está nem barriga seca, nem afundada, mas só de ficar com aquela barriguinha reta, principalmente as fêmeas, tá? Aquela barriguinha reta ali, que não é normal, pessoal, eu já tiro, e isso não acontece com frequência, não. Então eu acredito que eu controlo essa doença na minha criação, eu não tenho tido problema
de mortalidade com ela, porque eu acho dessa maneira. E quem tem em grande escala, quem cria grupo em grande escala, assim, em caixas, em grande quantidade, eu acredito que eu ainda não vi nenhum criador que falasse para mim, olha, eu nunca tive peixe com esse tipo de magreza. Eu conheço aí criadores que têm um tratamento fantástico, que faz tratamento preventivo fantástico, e ainda a gente vê e percebe, e ele também mostra lá na sua criação alguns peixes com esse problema. Então é um problema que o criador tem que enfrentar, vai surgir mais cedo ou mais tarde. Alguns falam que todos os grupos no Brasil estão contaminados com essa doença, não sei se é verdade, né? E que é só ele passar por um estresse, ele vai desenvolver ela. A maioria dos meus peixes estão saudáveis, estão bonitos, tá, pessoal? E vocês veem aí nos vídeos, quase vocês não veem, por quê? Porque eu peixe com esse problema na minha criação, porque assim que eu detecto, que eu vejo algum, eu já retiro. Já tiro mesmo, já elimino esse peixe, porque não adianta insistir, não adianta insistir. É o tipo de doença que não tem cura e você pode colocar em risco toda a sua criação. E volto aqui a comentar mais uma vez. Eu nunca vermifuguei, ou seja, eu não coloquei, nunca tratei de verme, de outros tipos de parasitas os meus peixes. Porque eu não vejo essa necessidade. Eu não vejo essa necessidade. Os dois problemas que eu fico atento são com relação a esse... Ah, mas se você vermifugasse, talvez você não teria o problema com a barriga seca, alguns peixes surgindo na sua criação. Eu não acredito nisso, porque como eu já disse, eu conheço e vejo assim, criadores que fazem essa vermifugação, que gastam muito com isso, e ainda mesmo assim está sempre surgindo algum peixe com esse problema. Então eu acho que o controle da sua criação, ele é visual, você tem que tomar muito cuidado. Percebeu algum peixe com qualquer tipo estranho, aquele peixe não está legal, o nado dele não está legal, ele não está, o corpo dele está encurvado, ele não está nadando legal, ou ele está muito magro do que é um grupo, do que é o perfil de um grupo, do que é normal do grupo, retire esse peixe. Não corra risco. E eu, na minha opinião, não vale a pena ficar investindo em medicamento. Não vale a pena. Porque do tempo que eu crio o grupo, todas as vezes que eu gastei dinheiro com medicamento e tentei salvar os grupos, nunca eu consegui. Nunca consegui. Não deu certo. Tá? Os peixes acabam morrendo mesmo. Estou respondendo e estou falando aquilo que eu penso e como eu acho dentro da minha criação com relação a essas perguntas que foram colocadas aqui no canal. Tá certo, pessoal? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero que eu tenha ajudado vocês com relação a esses tipos de doenças que surgem aqui na minha criação. A única que de vez em quando a gente tem que ficar atento é com relação a essa da barriga seca, tá? E por isso que eu preciso ficar de olho, porque olha, colocou peixe e não deu atenção, não ficou atento, E algum peixe ali está doente e não fez nada, você pode estar colocando toda a sua criação em risco. Tá bom, pessoal? Espero que tenha ajudado vocês. Um abraço a todos, fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau, pessoal.